Ok, então na última parte que a gente jogou aqui, a gente tinha descoberto que nós somos os Tramagos lá, né? E aí a Octavia abriu essa passagem pra gente aqui de cima. Que eu não sei pra onde que vai, sinceramente, mas... Vambora. Level 20. Tá de boa, sou 25. Só deixa eu ver aqui as melhorias. Tem coisa a melhorar, velho. Tipo supino... Por que eu tava melhorando mesmo o Maromba? Pra liberar a Ladina, né? Tá. E a missão? Qual que é a missão? Ah, vou acertar 5 inimigos com uma única pose, derrota inimigos com ataques à distância, atordoa inimigos. Tá, pera lá. Acertar com ataque à distância, posso colocar essa cidade de flechas. Atordoar, a gente mexe aqui no na passiva e coloca esse aqui, que faz causar atordoamentos. Agora sim. Cara, de novo aqui não é. Nenhuma dessas serve. Acredite ou não, eu nasci um martelo. Deixa eu te mostrar uma coisa. De novo esse carinha. Esta, colega, é a placa que eu quero consertar. Ok. Anos atrás, um mago das trevas chamado Astrolabus trabalhava por essas bandas. Foi ele que me transformou nisto. Aposto que ele tem algo a ver com a calamidade. É a cara dele. Ele fugiu para as nuvens, covarde! Ok. Cratera do covarde. Dá 5 inimigos com o negócio. É, deu pra fazer um. O jogo tá mais alto ou é a impressão minha? Esse aqui. Ah, aqui tem a talha. Vou descer aqui agora que consigo abrir aquela porta aqui de baixo. Eu tinha vindo aqui antes. Fazendo um muque pra atirar flecha, né? 12 milhões ele ganha na luta? Pô. Aí tá bom, hein? Partiu todo mundo se juntar pra brigar com o Popó, então, velho. É o jeito. Nadar sem roupa, mas sempre me interrompem. Ainda bem, né? Porque você não tem um músculo como o meu. Mas eu nunca cruzaria o lago.
Do outro lado ficam as terras sombrias, ninguém vai lá. Eu vou lá. Consigo lembrar como é que troca de forma. Aqui. Eita porra, não vou lá não. Cara, você tá certo, hein? Cara, eu dou dano passivo só de ficar perto dos bichos. E o fantasma também consegue sair flutuando geral aqui, velho. Olha lá. Tá nem precisando ser a forma da sereia, o fantasma também serve. Roubado. Vai ter que dar a volta ali em cima. Caraca, eu nem vi minha vida, eu juro pra vocês, mano. Eu nem vi minha vida. Mas nesse caso a sereia é melhor realmente. Que tem aqui mesmo? Ah, eu tenho que entrar aqui. Só que pra entrar aqui eu preciso. Na verdade eu preciso limpar esses dois lugares aqui e ir pra Boca do Inferno depois, né? Eu preciso de 130 estrelas pra essa brincadeira. Ok, ok. Pera aí, esse lugar aqui acho que vai pra algum lugar que me interessa. Deixa eu dar uma bisoiada aqui. Terras Sombrias 27, tá? Não me interessa esse lugar aqui, como eu estava dizendo. Voltemos para o meu lugar. Lágrimas do Mago. É 26, mas deixa eu ver isso aqui. Esgoto, ah, todo jogo, né? Todo jogo tem seu esgoto. Me mataram ficar aqui e deixar passar só os ratos. Engraçado você dizer isso, cara, porque então, né? Você tá limpo, pode entrar, amigo. Mas o que é isso, velho? Pera aí, ratinho. Põe a passiva do atordoamento. Aí você fica mais roubado ainda. Você quer atacar mais rápido? Toma uma melhoria de mana por conta da Cass. Missões do Xaropinho. Use detonação para explodir um inimigo envenenado. Acerte inimigos envenenados com a rajada de flechas da patrulheira. Envenena inimigos mais rápido com a passiva ponto envenenado da patrulheira. Eu acho que não tem que ser passivo. Não, não tô. Coloquei a outra. Seta envenenada. Aí tem que pegar a rajada de flechas. É isso, né? Rajada de flechas, tá. Só tem que envenenar os caras e usar a rajada. Né?
roubada essa detonação, hein? Roubadíssima essa detonação. Afasta inimigos com o pisão do guarda. Pisão do guarda. Se bem que eu não posso trocar ainda, tem que fazer a da rajada. Eu já tinha concluído a dela. Acho que sai aqui. Ah, o novo recruta pronto para vingança. Essa rota é repleta de rufiões e rebeldes. Seus nobres serão derrotados por seu ímpeto resoluto. Erga-se com sua fúria justificada e resgate nossa residência legítima. Ok? Ué. Pera, não. Eu entrei aqui? What? Buguei por um leve momento. Tá, eu preciso ir pro outro lado ali pra ver o que tem ali pra baixo. Eu não consigo dar a volta aqui agora no... água. Acerte 4 inimigos com uma única explosão da água. Acerte 4 inimigos com uma rabada. Quer proteção de inimigos com dano de corte ou trevas. Causa efeito de status com explosão de água. Tá, de boa. É só a gente pegar atordoamento. Veneno e qualquer outro negócio. Vou fazer dano de corte, né? Só a gente botar investida, se pesar. Boa. Ó, aparentemente conta se fizer o rapidinho. Eu acho que no final eu tenho que pegar todos S, porque pegar eles S, qualquer level que eles sobem, eles me dão moeda, né? E eu preciso de moeda pra caralho agora. Não foi nesse que eu entrei da última vez, né? Eu tinha olhado só o level. Mas bem que acho que foi aqui sim. Que
Eu falei com o rato aqui, é. Então tem que ir pra direita mesmo daqui. Tá, vamos pra direita porque as longe que eu posso ir na teoria tá lá. Quer dizer que ainda. Se bem que ela é 26 ali na esquerda, mas vamos pra direita. Cavalinho. Galope através de inimigos. Usa o poder equino para recuperar mana. Usa qualquer habilidade para causar dano de impacto em mais inimigos. Tá. Agora galope. Perigo adiante. Tem certeza que quer entrar? Você leu as placas? É perigoso! Não, ler não é perigoso. A calamidade é perigosa. Você é não, hein, cara. Tô achando que você tava me dizendo que ler é perigoso. Velho. Agora eu vou entrar, só que você falou. Agora fiquei curioso, né? Tá, não vou não. Leve 40, não vou não. É pegadinha, não vou não. Tem razão, cara. É perigoso, viu? Depois eu volto aí. Tô tentando relaxar aqui. Bom relaxamento, amigo. Temos pra cá. Recupere mana com fuçar do rato, quebra as inimigas, fuçar do rato. Ok. Quanto a casa? Vixe, peraí, deixa eu só fazer o porteiro aqui, gente. Pera, dois segundinhos. Ai, quase que eu levantei com o fone e derrubei tudo. Voltei. Como é que é? Mais um jogo indie pra preencher o vazio do Warhammer 3? Para de falar isso, mano. Para, mano. Não aguento mais, mas estou no meu limite, senhor.
Mas o joguinho é bom, pô. Obviamente que se fosse Warhammer 3 estaria melhor. É Dendi Ace. Nunca vi não. Quantos inimigos tem que acertar? 4? Então toma. Junta os mosquitos de novo. Toma. Junta de novo, toma. Junta de novo. Fazendo a missão aqui, né? Achei que vocês vão morrer. Ai, peraí que minha mãe tá sem a chave, esqueci disso. Rapidinho. Voltei. Terminando de fuçar o mapa inteiro aqui, né? Que isso, tartaruga ninja aqui, velho. Se estiver procurando a Vila Peixe Pedra, você pegou o caminho errado. Mas já que tá aqui, tô com um pepino daqueles. Os ovos das minhas parceiras vão chegar aí, pô. Eles podem flutuar rio abaixo a qualquer momento. Você vai ajudar um pobre cagado a fertilizar os ovos das parceiras? É, bom, né, velho? Vai, ótimo. Relaxa aí que eu vou fertilizar eles a sós. Eu preciso que você mantenha os ovos vencidos de casca vermelha longe destruindo eles. É importante que você deixe passar o máximo de ovos verdes possível. Você ganha um ponto para cada ovo verde que chegar até mim. Mas eu vou ter que jogar fora 2 ovos verdes para cada 1 ovo vermelho que você deixar passar. 180 ovos verdes devem ser o suficiente para minhas parceiras largarem do meu casco por um tempo. Cara, cara é dedicado, velho. Ah, não conta que eu falei isso. Ah, olha, já estou vendo minhas parceiras. Meu Deus! Tá, isso foi sacanagem. Pô, fora que meu projeto ele passa, velho. Vai ter limites aí, porque se tiver limite é foda, velho. Vai parar de vir ovo alguma hora.
Tá lá. Já foi, já. Deu bom, né? Vamos ver como você saiu. Parece que você merece um parabéns. Você salvou 183 dos meus parceiros aos verdes. Minhas parceiras ficarão muito satisfeitas e minha prole vai prosperar. Obrigado. Então tá, né? Pode ser que sim, né? Pelo menos faria sentido. Mas tem aqui pra eu fuçar. Pra direita tem um baú aqui embaixo que eu não olhei também. Vou dar um pulo ali. E parece que tem uma porta aqui que dá pra abrir de atalho. Deixa eu aproveitar e salvar aqui o game. Para a direita ali agora, quero ver o que tem aqui. Só um baú, foda-se. 29, é, não dá para vir aqui agora não. As opções de lugares não estão tão boas, né? Falar pra você. Talvez subindo aqui. Pior que aqui é o caminho pra dungeon, né? Eu falo o nível da dungeon. Esse da pira é 26. Por que não deu concluída ainda? Eu já fiz ela, eu acho. Hein, velho? E achei outro alien. Bom, meio de manhã, forma de vida nativa, minha caminhonete quebrou e estou em busca de uma peça de reposição. Legal, acho que tá dando certo. Você indicaria onde fica o distribuidor de desexo? Essa palavra eu não aguento mais. Desexo fibrilizador mais próximo? O problema é na embreagem, sempre. O quê? Alienígenas desejam convergir na nave abatida? Eu sou uma forma de vida humana, com apenas um estômago e uma caminhonete quebrada. Irei até a nave sobre a qual falou, mas apenas por uma curiosidade mórbida. Afinal, é um comportamento apropriado para um ser terrestre. Tenha um bom dia solar. Era só dois que tinha que salvar? Então já era. Então a gente tem que voltar lá depois de trocar uma ideia com o cara. Tô fazendo várias quests. Mas que eu consigo. Tá, aqui abriu o atalho, show de bola. Ok. Deixa eu voltar lá na nave agora, ver o que o cara vai falar. Pra ver se tem essa missão. Aproveitar que eu achei o último alien. A nave ficava. Pra cima, né? Exatamente. Objeto vagamente não identificado. Na verdade, não. Ali eu preciso liberar a forma de necromante, não adianta. Habitante da Terra, obrigado de. Aí eu vou parar de jogar o jogo. Ah, aí eu parei. Meter a linguagem neutra no jogo, eu parei de jogar. Não, eu não pago o Game Pass pra jogar jogo com linguagem neutra. Vai tomar no cu. Tô falando, pra meus amigos me encontrarem aqui. Onde eles estão? Aposto que eles surgirão após esse grupo de humanos se dispersar.
Então, juntos poderemos localizar um desexofibrilizador para nossa amada nave. Boa sorte com isso. Desexofibrilizador, é isso. Deixa eu dar uma olhada nesse rio aqui da esquerda, velho. Parece até poder ser com a sereia ali. Se eu vier pra cá. Aqui, ó. Eu acho que eu abri isso aqui, mas eu não tinha sereia na época. Aqui eu não explorei não, 29. Baleia aqui, mano. Aí, deu bom. Tem uma coisa daqui dos mares pra entregar? Vamos dar um pulinho lá. Barreira aquática. Bloqueia um ataque com uma barreira de água. Reflete 25% de dano bloqueado. Tá, é um refletir do guarda lá, se for mais fraco. Olha da baleia aqui, velho. Nossa. Que agonia, velho. Nossa, e tá viva ainda, mano. Ai, cara. Nossa, que agonia, cara. Não vai ter que ser igual não. Tem nem level. Só tô fuçando. Dá 4 inimigos com um explosão d'água. Toma. Toma. Ele dá pra abrir também. Preciso matar essa galera aqui. Tem medo de morrer sendo mastigado vivo? Mas você vai estar morrendo sendo mastigado vivo. Já tá morto, né? Não tem como você ser mastigado vivo. E aí, toma uma melhoria de mana por conta da casa. Mas eu entendi o que você quis dizer. Realmente é uma das formas ruins de partir. Thank you.
Acerte 8 inimigos diferentes com um galope. Nossa, 8 inimigos não pode. Sim, eu já vou lá, velho. Calma, tenha paciência. A missão não vai embora, velho. Tenha paciência. Deixa eu terminar de fazer meu scout aqui do mapa. Finalmente um teleporte para essas áreas. Daqui agora dá para fazer essa missão aqui, hein? Tava falando que ia morrer no processo, mas. Mas deu para fazer. Nossa, uma vez só. Difícil jogar de fantasma. Bem difícil. Use book quando ele já estiver ativo para aumentar a área do tamanho máximo. Ok. Abre o atalho aqui. Vamos precisar dar uma volta foderástica. Vamos lá na Guilda dos Magos. Onde que era mesmo? Era para cá, né? Pegou o frango pra minha pilhazinha? Você é demais! Seu envolvimento não passou despercebido, Acólito. Acho que você merece seu status platina. Se continuar assim, um dia você pode se tornar um mestre da nova Legião dos Magos. Acho que é hora de tornar oficial sua associação à Liga. Não há nada melhor que responsabilidades, principalmente as monetárias. Taxa de novo membro, aí é foda. Quanto que vai ser descontado aí do meu cachê? 90, ah, tá safe. Taxa da guilda, caralho, velho, aí é foda. Mais 90. Taxa de respiração, que porra é essa? Tô no Brasil? Minha comissão, ah, vai tomar no cu. Ah, esse cara tá tirando, velho. Esse cara tá tirando. Ah, acabou, é um prazer ter você conosco. Caralho, velho, eu achei que o cara ia limpar aqui. Você alcançou uma nova patente na guilda, corta platina. Ok. Oi, camarada, eu tenho outro favor pra te pedir. Essa cura que você trouxe, poderia dar ela ao meu irmão? Eu ainda me sinto culpado pelo que fiz antes, então se essa é a única dose, eu quero que ele a tome. Pode pegar ela a ele, ele deve estar na Vila Peixe Pedra. Ok. Salve, Acólito, ouvi dizer que a bruxa maneira está treinando mais duro que nunca. Será que você vence ela de novo? Lógico que vence, é só ficar bloqueando ela, velho. Já aprendi o macete já. Vamos lá. Vou lá agora ganhar dela. Só deixa eu cumprir as missões aqui. Vambora, minha filha. A vontade de correr está mais forte que nunca! Só para avisar, eu estou bem empolgada. Comigo desse jeito, um cavalo normal nem teria chance. O que me disse que vai correr? Não, calma aí. Ela falou um cavalo normal, nem teria chance. Se um cavalo normal não tem chance, é porque a gente tem que fazer alguma modificação nele que...
que deixa ele mais rápido, velho. Agora não sei o que. Ou pode ser só a bravata também, né? Aí não tem nada demais. É, eu não tenho nada pra melhorar, então vamos correr com a tela pra ver. Ô, caralho. Vamos lá. Isso! Ela continua estranha. 3, 2, 1, vai. Cara, ela realmente tá muito rápida, velho. Meu amigo. É. Não dá, o cavalo normal não ganha, não, velho. Não consegui nem entrar na frente dela, velho. Meu amigo, depois eu volto aí, filho. Tem algum macete pra gente tentar ganhar de você. Virou ceninha, velho. Que eu posso fazer aqui mais? Aqui é a missão da corrida, né? Aqui é da lesma. Esse lugar ali pra cima, velho. Tem um lugar ali pra cima que eu não olhei. Talvez leve pra algum lugar interessante. Deixa eu ver. Aqui tem um atalho aqui na direita que eu tenho que abrir. É só se for a... essa aqui, né? Você vai acabando a cheia e sai correndo pra cima. Pode ser, pode ser. Pera aí. Macaco, o cavalo foi pra C. Deve liberar a tartaruga agora aí. Forma desbloqueada, forma de tartaruga. Carapaça infernal, segure A para carregar a velocidade de dano, solte A para atacar. Não precisa interromper ataques totalmente carregados, recupera mais 8 de mana. Carga rápida, tempo de carga das habilidades reduzido em menos 20%. Ok. Só que para virar um monge eu preciso que você vire A, cavalinho. Vamos continuar fazendo suas missões. Envenena inimigos com galope. Parece de quebrar proteções que tá foda, porque não aparece isso. Ninguém com bloqueação, com bloqueio. Salvações, viajante. Você quer visitar a mansão do Conde Greenwald? É só subir a montanha ao norte. Olha, eu não queria visitar, mas já que você falou aí, vou lá dar uma olhada agora. Deixa eu ver qual é que é. Tô liberando um teleporte que eu volto já. 22. Aqui é bem fraco. Acho que é a masmorra do oscilar que eu tô indo. Poderia Queen é pra fazer quebrar objeto. Toma, menino de mampa da casa! Estamos a... encontrando muitas fadas aí. 29, tô quase conseguindo aquelas duas lá de baixo. Só mais um level. Amigo, lamento muito ser forçado a tal circunstância novamente. Quem é você, velho? Sabe, faz 2 séculos desde que recorri ao consumo de sangue. Eu tenho tomado suco de uva, mas meu lar foi devastado por feras. Não quero voltar a beber sangue de vaca, pode me ajudar? Aceito pelas vacas, não sei. Ah, vai.
Excelente! Por favor, entre e livre minha casa dessas feras imundas. Estou esperando visita à noite. Infelizmente, tenho que ficar aqui, sem pensar em bovídeos. Tá, mas eu não vou conseguir te ajudar agora, amigo. Infelizmente, agora eu tô meio ocupado. Bom, tá contando pra missão, tudo certo. Finalmente um teleporte, velho. Nós somos os ocultistas anônimos. Nós guardamos os segredos mais secretos do mundo. Ok. Foda-se. Estamos preparando a oferenda anual dos ocultistas anônimos para os nossos deuses. Esse ano vamos oferecer uma menininha. Tenho certeza que eles vão gostar. Ok. Faça o que vocês quiserem, amigo. O segredo que protegemos é tão secreto que ninguém sabe a verdade. Por conta disso, eu acredito piamente que nosso segredo nunca será revelado. Tá, eles nem sabem o que estão fazendo. Basicamente é isso. Basicamente não fazem ideia do que eles estão fazendo. Se eu descer aqui, não leva lugar nenhum. Deixa eu ver aqui pra esquerda se eu acho algum atalho. Talvez tenha. Very nice. Elimina inimigos atordoados. Então agora a gente vai para esse aqui. Deixa eu ver o que é aquele túnel ali atrás agora que eu descobri. Já olhei meio que tudo que dava, agora é só tentar pegar level 30 e sucesso. Rapaz, eu vou ter que fazer muita missão pra pegar essas estrelas que eu preciso, velho. É muita estrela, velho. Mas depois disso acho que acaba. Deixa eu olhar da caverna que tinha mais coisa aqui. Tem pó de cookies aqui, velho. Desculpa aí, hein? Mas tô quebrando. E aí, toma uma melhoria de man, quanta gás! Masmorra do Oscilar. Ah, é aqui o caminho. Você me trouxe chocolate para ajudar a redecorar minha casa? Ah, você é um docinho. De nada, minha filha. É, só que eu não consigo fazer sua missão agora. Tem que ir. Não é foda. Depois eu volto aí, já abri o caminho já. Sucesso. Deixa eu ver pra cá o que tem. Ah.
Ora, que surpresa! Mais um caminho onde está tudo bloqueado. Zero pessoas chocadas. Tá, então já tem o caminho dessa dungeon aqui. Agora, essa dungeon aqui é 32, também não dá pra fazer. Eu quero dar uma olhada naquela dungeon lá de baixo, velho. Tinha uma dungeon ali que eu não fiz. Não era essa. Usina elétrica estrela da manhã. Eu devo conseguir abrir esse negócio aqui agora, não? Porque aqui, se não me engano, onde tava o veneno, né? Nível 30. Na nível 30 não dá, velho. Coisa de nível 30 você tem que fazer no level 30. É um engano comum que usinas nucleares são perigosas. Na verdade, o consumo de combustíveis fósseis libera gases como ozônio, dióxido de enxofre, monóxido de carbono e dióxido de nitrogênio na atmosfera. Isso pode causar uma variedade de doenças respiratórias e cardiovasculares. E pior ainda, essa liberação de substâncias venenosas no ar pode aumentar o risco de doenças como câncer de pulmão, AVC e doenças cardíacas, o que resulta em milhões de mortes por ano. Em comparação, a energia nuclear praticamente não emite gases de efeito estufa e, com os avanços da tecnologia, está muito mais fácil operar e manter as usinas, reduzindo drasticamente a chance de acidentes. Resumindo, a energia nuclear é um dos métodos mais seguros de geração de energia. Chernobyl mandou abraços. Chernobyl mandou abraços, amiguinho. E aí, tô uma melhoria de mano quanto a cara. A criança aqui falou... A boca dela tá na testa, mas a energia nuclear faz bem, gente. Então, confia. Não tem nada melhor que acordar de manhã com o doce e agradável aroma de nuvens tóxicas. Eu acordando em São Paulo todo dia. Não consigo apertar a lavagem. Ah, já apertei, na verdade. Talvez não funcione com burros. Tá, e outra dungeon que eu não fiz é essa daqui, a pilha 26. Eu vou nela. Galope por 10 segundos sem parar ou sofrer dano. Ok. Vamos nessa daqui que ela é 26, o que eu preciso fazer? Dá licença, viu, amigo? Então, tô indo nessa aqui. A pilha. Chegamos no B. Espaço de habilidade personalizada. Forma égua, agora pode equipar uma habilidade adicional de outras formas. Show de bola. Tem coisa pra quebrar a proteção aqui que eu tô precisando, né? Pra fazer a missão. De galopar por 10 segundos, teoricamente não preciso estar brigando com ninguém, né? Acho que é só encher minha mana e sair correndo. Vou tentar. Assim consegui encher minha mana, no caso.
Eu não tenho mana pra isso, velho. Acho que deve ter dado uns 5 segundos. Veio o bicho com proteção, mas não é o que eu precisava tirar. Baixo, 1, 2, 3, tem 7, preciso de mais um. É, talvez melhorando dê pra fazer. O uso de mana não reduz, então acho que não vai dar em nada. Ele só aumenta a velocidade só. Fantasminha OP. Enquanto ele tá ativo e não fez nada. Tá, não é pra cá. Pra baixo. Atenção, aí é top. É pro cavalo que é fichinha. Ah,
bola na parede, pior ainda. Pra você. Em cima do bicho, que vacilo, velho. É bem tranquilo essa masmorra aqui. Level 30, aí vamos nós. Fase de passiva, personalizada. Nós fizemos level 30, já sabemos qual dungeon nós vamos, né? Aquelas outras tudo tava bloqueado por causa do hit, era fraquinho. Deixa eu pegar esse bolo que tá aqui embaixo, velho. Dando agonia. Acho que envenenado, mas faz parte. Aqui é uma cadáver de uma serp lá, velho. Que era esse daqui, né? Cadáver de dragão. Vamos ver esse daqui. Só porque o exterior dela é muito doido, velho. Matar 59 inimigos. Vambora. Deixa eu melhorar aqui as coisinhas, né? Pode ter mais uma passiva, cavalo. Então vou colocar pra você. Seta envenenada. Bom, veio um bicho com proteção, mas eu preciso de um inimigo que tenha proteção forte ou luz. Então é melhor fazer a minha missão. Pena minha lesão, né? Jogando boas vindas. É exatamente a lesma, velho. Até o rastro de gosma eles deixam lento. Cadáver de dragão, isso aqui não, mas. Lá no ar, vambora.
Galope através de mais inimigos, de boa. Só se fazer a outra de... dar proteção e matar atordoado. Bom que o bicho pega proteção de... trevas, mas como ele tá envenenado, o veneno quebra. Essa hora para não morrer de vacilo aqui, né? Que é o melhor de trevas aqui, velho. Só detonação venenosa. Essa moeba não, gente. Socorro! Nossa, nem sei onde eu vou voltar, velho. Lá fora? Meu amigo. Mil tretas. Será que eu vou ter que matar tudo de novo? Nossa, acho que eu vou ter que matar tudo de novo, velho. Meu Deus, cara. É foda, velho. A missão vai subir mais, parece. Thank you.
cavalo, força do ódio aqui. Poxa, o PT tá acabando em 5 minutos, o que é isso? O PT é... Ou você tá esperando meia hora pra abrir o manual? Dez minutos? Que merda de PTS! Pegar o um nabo aqui, né, velho? Qualquer cura é muito bem-vinda. Inclusive, peraí, deixa eu pegar uma passiva aqui. Não, não é essa que eu queria. Uma passiva que recupera a semana. Inclusive, causar medo nos caras também é muito bom, velho. Vou pegar o causar medo de veneno. Mas bem que é de veneno. Deixa o veneno e o medo. Posso tirar de boa. Pelo amor de Deus, caralho. Ah, mano, tá brincando comigo, cara. Eu vou de guarda, foda-se. Cavalo não dá conta, não, mano. Eu vou com a mais roubada e não dou a mínima. Vou de guarda. Muito treta essa porra ali, velho. Quero ver matar agora. Cara, cadê o... Vou refletir, cuidado. Vou botar um ataque de trevas nele também. Infernal esse aqui, velho. Não dá nem pra andar, velho. Tantos loucos esse bicho não. A pressão se regenerar rápido também tá foda. Tô com medo do boss esse lugar aqui. É bem um boss, né? Aquela sala final lá. Esse lugar é muito chato, velho. Vou voltar longe, tá louco, velho.
Esse negócio de ficar regenerando proteção vai tomar no cu, é logo chato, cara. Toda hora tem que ficar atirando. Vou nessa usina elétrica agora. Tá um inferno isso aqui. Você está maluco. Pelo menos aqui não tem essa frescura. A missão que sobrou agora pro cavalinho aqui é quase impossível. Tá difícil, tá bem difícil essas duas level 30. Eu não vou mentir, não, mano. Caraca, parece que eu tomo dois tapas do bicho e estou a falecer, velho. Etéreo, através dos inimigos de ataque, seu velocidade de movimento é 250%. Ok, então. Posso combar etéreo com outro negócio que recupera mana e adeus. Fantasma pega envenenar, velho. Qual o sentido disso? Esse fantasma OP, velho. Pera aí. Se bem que é melhor, como ele é bem papel, deixar o do ovo. Pra nada tirar mais do que um terço da vida dele. Segurar o etéreo pra funcionar. Tá bem roubado agora. Dando veneno e stun, velho. Os caras não conseguem nem escapar da hora. Thank you.
Zebu 5 vezes sem perder a aura. Tá. Isso aqui 5 vezes sem perder a aura, amigo. É a pergunta. As peças juntarem ali. Não precisa fazer isso ficar com medo, aí já era. Deixa vir. Parei no 70, velho. Virei sumo e vazei. Já. O jogo você acha que pega 9-9? Olha, dependendo do como tiver o seu ritmo de U, sim. Tem que achar uma PT boa, estável. Tem alguns fatores envolvidos aí. Por quê? A diferença como é que é quando você pega grupo hoje. Aquela pista parece cantada. É muito mais fácil de upar. O fantasma pegando gripe é foda, né, velho? Não, pior que não. É que, embora você esteja vendo que você está ganhando mais ali por bicho, o que conta é a XP por minuto, né, no geral. E ali a gente estava ganhando mais no grupão. E tem mais gente matando, você não está parado, velho. Sendo fantasminha. Agora libera necromante, eu acho. Na teoria. Ué, não? Precisa da ladino? Mas não tá marcando nada da ladino ali. É porque eu não tenho ela ainda, né? Será que eu tenho missão da Lisa? Preciso fazer a Lisa ou não pegar ela. Tem missão correta dela pra caralho.
Pera aí, que talvez a gente pode deixar ela mais roubada, né? Vamos pegar o atordoamento também. Quais são as missões, meu filho? Você tá em risco um cansa. Meu Deus! A lesma é extremamente OP, porque meu amigo veio o mundo inteiro agora. Ficar na parte direita da sua tela aí, Heorin. Tem tipo um íconezinho ali nas suas bênçãos, aprimoramento caralho da 4. Tem um íconezinho ali falando: tal dia, demônio, tantas horas restantes, sei lá. É o que tá hoje morto-vivo, no caso. Tire 20 lágrimas em um inimigo com um único chuva de lágrimas. Isso é treta. Suave, tamo bem, tamo vivo, isso que importa. Não por falta de tentativa. Só a lesma ali, velho. Tá andando aí. Basicamente, onde você tá vendo subindo dano é onde eu tô. Esse aqui foi de boa, a outra lá que tá um inferno, mano. Mas rapaz, se bem que esse aqui, esse bichinho aqui, acho que seria bom, hein. Só preciso pegar um ataque dele de contusão, porque essa investida dela aqui é... Ah, já era, pega a investida dela, pega a investida do cavalo. Pronto, já tenho dois anos que eu preciso, pra passar aquela outra que tá um saco lá. Resolvido, já tenho meu combo. Quero ver os caras me segurar lá, velho. Round 2 naquela outra. Cadê? Round 2. Peraí, só deixa eu trocar pra ela de novo, né? Aí vem aqui. Nessa aqui a gente põe o galope. E esse é meu combo, velho. Se não der certo agora, nunca dará certo.
assim é treta pra caralho, velho. Não dá tempo de tirar as proteção dos bichos, velho. E aí, Felipe, boa noite. Batendo neles aqui. E aí a gente derrubou agora. Esse é meu jeito ninja. Enche a mana. Devolve. Não jogou pra trás não assim, né? Foda. Deixa eu melhorar aqui tudo que eu tiver que melhorar das vidas lesmas, né? Se eu já melhorei. Menos essa. Mil treta esse lugar aqui, velho. Tem que ficar com a maior calma do mundo. Esse comédia vim. Quero que ele fica girando por meia hora, velho. É, todo outro tá envenenado. Agora eles bagaça ele. Para de rodar, velho. Isso não é Beyblade não, mano. Beleza, morreu. Ai, os bichos não ficam 2 segundos com a proteção, véio. Sem proteção. Tá doido, velho. Fazer. Acerte inimigos lentos com a rabada de sereia, com jato da tartaruga. Tire 20 lágrimas em um inimigo, acerte 5 inimigos em um único lança bolha. Essa missão eu não vou nem tentar fazer aqui, essas missões. Que realmente não dá. Extrema cautela do mundo aqui pra não morrer, velho. Acho
que essa é mais difícil até que as da história que eu fiz já. Outra missão ali na... Não dá, eu já joguei mais de 20. Talvez dá pra cumprir a missão de acertar o cara 20 vezes, porque ele tá sempre pensando. Falta 3. Provavelmente não estão pra esse lado, mas vamos ver. Ah, tá aqui sim. Tanta proteção que eu já comprei essa missão aqui de quebrar proteções várias vezes. De tanta que vem, velho. Beleza, vamos abrir agora a porta, segundo andar. Sai barata. Os bichinhos que ficam invisíveis, eles ficam nas trevas, né, aliás, toda aquela galera que era do outro tipo antes, agora é trevas. Aí só precisa envenenar ele, e não se envenenar no processo. A gente, tem medo de matar esses aqui, velho. Meu amigo. É muito bicho, velho. É muito bicho com muita proteção pra resolver. A estratégia da lesminha aqui é que funciona mais, né? E as outras tudo uma desgraça. 22. Cetolas, mano, peraí, deixa eu até responder um zap que ele parece que, pelo amor de Deus, foi tenso, velho. Totalmente intenso.
Calma aí. Dá pra encher a mana mesmo com o bicho com proteção, né? Ele tá fudido aqui. Trevas, aí é bom. Com certeza você vai, Matheus. Bom, eu vou tentar isolar o bicho muito fácil com essas investidas loucas da lesminha, velho. Falta você e um cara lá em cima. Calma. Vamos precipitar à toa. Sucesso. Muito bom. Faltam 10. Nem achar a porta, pra ser bem sincero, que tá sendo bloqueada por esses bichos. Pegou 9-9, Matheus, aí sim. Aí sim. Mas
Pior que os bichos colocaram a poça de gosma ali, não consegui passar agora. Vou meter a volta aqui. Vem pra cá, criatura maldita. Tá, eu vou até aí, velho. Tava cheio de gosma aqui. E não era minha. Tá lá, 71 de 69, hein? Agora cadê a porta? Onde estás la puerta? Por favor, aqui, aqui, abre, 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 abre. Nossa, velho, que lugar, velho, que lugar. Aí, só precisava achar um boss pra essa missão. Agora a gosminha. Agora eu vou descobrir se eu preciso pegar nos dois ou se eu sou nela. É, preciso pegar nos dois. Mas eu não vou trocar não, porque ela tá dando certo aqui, velho. De novo, quebra proteções, ganhei de novo a missão. Depois então, gerador de cômodo é bom pra algo? É bom se for bater num bicho de fogo. Gosminha, se cura, minha filha. Oh my fucking god, eu vou morrer no boss, né, velho? Aí eu tô chorando. Ah, filho, ah, não acredito, velho. Eu tô com 180 de vida, cara. Cara, que caverna mais filha da puta, cara. Na moral, velho. Última tentativa desse lugar, sinceramente, velho. Última tentativa desse lugar. Nossa, na moral, velho. Ah, se bem que... Uff, tá, eu não preciso fazer tudo de novo. Obrigado, deuses. Obrigado. Nossa, tá muito feliz, velho. Chega a ter que fazer tudo de novo. Só no boss agora, velho. O bicho tá aqui só pra atrapalhar. Você é louco, cara. Conseguimos! Obrigado, desenvolvedores, por terem pensado em um fudido como eu que morreria com o boss com 180 de vida.